E aí, Liliane? Tô pensando em usar esse papel Paraná, aliás, olha, algumas folhas de papel Paraná, pra montar uma cabana pra Júlia. Ai, que bacana! Ela vai adorar. O primeiro passo é a gente desenhar um triângulo de 80 por 80 por 80. Agora a gente vai cortar 14. Vamos lá, vamos começar. A gente comemora que fez um ou comemora que faltam 13? É, mas tinha que começar por algum lugar. Não é? Esse é o espírito. É um projeto muito interessante pela simplicidade de materiais, mas é um projeto muito interessante também pela complexidade de execução. Prometo que agora vai vir a parte legal, tá? Pronto, último! Vamos colocar aqui os triângulos, agora a gente vai usar cinco. Cinco. A gente vai fazer a montagem do teto, que é assim, ó. Todos lado a lado. Pronto. Uma fita pra você, uma fita pra mim. E aí a gente vai juntar assim, deixando um de fora. Tá bom, vamos juntar quatro, então. Juntar quatro. Já colamos quatro, esse é o quinto. Aí a gente vai colar só esse lado, que aí a gente vai levantar e vai fechar a estrutura, que vai ser o teto. Ela se mostrou bem tranquila, mas ao mesmo tempo com uma certa ansiedade, assim, pra terminar na hora de passar a fita. E aí, quando a gente fechar a estrutura, a gente cola com a fita azul pelo outro lado, pra fazer o acabamento e pra dar resistência, pra ela fechar dos dois lados. Então tá aqui o teto pronto. E agora a gente vai fazer as paredes, com aqueles triângulos que estão faltando. Sobraram. Você vai unir essas partes e eu vou unir essas partes. Tiveram algumas etapas mais complexas, essas formas geométricas, né? Eu fiquei um pouco confusa no início, mas depois que eu entendi a lógica da cabaninha, ela fluiu. Acabaram-se os triângulos, tá? Cansa, né? Um pouquinho. Vou contar com a ajuda de mais uma mão. Vem, Silvia. Veja só o time pra fazer a cabana da Júlia. Vamos pegar aqui o teto e aí a gente vai pegar a parede e vai colar. E agora essa parede vai aqui, né, Silvia? Tá vendo que ainda tá meio mambembe, né? Mas quando a gente colocar azul, vai tudo reforçar. Pronto. Vamos fitar aqui, que agora é só o acabamento. Uma cabaninha pra garantir a alegria da criançada, feita com papel Paraná e fita adesiva? Se eu não tivesse participado de todo o processo, eu não ia achar que eram materiais tão simples e ia ficar um resultado tão bacana. Não é? E você fez junto. Então, assim, quando ela se esbaldar e brincar e estragar tudo isso aqui, você vai fazer outra pra ela, tá? Vamos lá. Qualquer coisa, ó, diz que tá linda. É, eu acho que um projeto mais complexo, ele impulsiona a gente a querer fazer outros. Porque se eu conseguir executar esse que não foi tão simples, um mais fácil eu vou tirar de letra. Que vai até lá. Então, quando a gente olha de dentro pra fora e de fora pra dentro, a gente enxerga como um ambiente único.